Alô, meu povo e minha pova, como é que vocês vão? Eu tô bem, tô ótimo. Obrigado por perguntar. Como é que vocês estão, hein, meus bonitos? Já perguntei isso, mas como é que vocês estão? Já vou levando um stunlock aqui logo de começo. Como é que vocês estão? Como é que vocês estão? Como é que vocês. Eu tô bem, eu tô feliz. Tô jogando Brotherlândia. Pra vocês, galera da Elite. Da Elite dos Clássicos. Eu sei que é Elite Clássicos, né? Mas. Tem gente que chama Elite dos Clássicos. Então, minha semana foi correria, né, cara? Fim de ano tá aí, né? Eu moro em cidade de praia, então tem bastante atividade aqui na cidade para fazer, como por exemplo, tomar cuidado com farofeiros e bandidos. Mas de resto, cara, não tô suave. Ah, e se você quiser uma oportunidade de investimento, compra uma casa na praia, cara. Faz uma reforminha nela. Que na moral, a casa aqui da frente, né? Porque é lógico que tem uma casa na frente da minha que tá pra alugar. Ela tá alugada de hoje até o carnaval. É, meu parceirinho. Hoje até o fodendo carnaval. Ai, ai. Bom, isso significa que eu vou ter bastante funk e sofrência pra ouvir por tabela. Olha só que maneiro. Mas eu gosto de funk, então eu sou suspeito a falar. Contanto que não seja aqueles trap tipo. Eu tô de boa. Porque eu entendo que o trap é um estilo, né, de música, aka estilo de vida, né, que essas pessoas propagam, mas não difere muito do funk ostentação, se você for parar pra pensar. E o funk ostentação era trap, só que funk. Ah, eu estou de armamentos novos, se vocês não repararam. É porque eu usei Golden Keys. Porque eu roubei. Eu sou ladrão! Ó, tem essas Golden Keys paradas aí, vamos usar, né? Mas não, Rankiano, você não pode usar Golden Keys no seu playthrough. Isso é contra as regras implementadas por mim mesmo e apenas eu, fontes, vozes da minha cabeça. Tá, amigão. Brinca com a drop rate desse jogo aí pra você ver que beleza. A drop rate desse jogo é pior do que. Nossa, eu ia fazer uma piada muito real. Desculpa, eu sei que vocês estão aqui pra fugir do mundo real. Mas a drop rate desse jogo é muito bunda. É bem bundão mesmo. É cocôzão. Queque. Mas eu vou usar das palavras de um amigo meu que usava personagem apelão em jogo de luta e falava assim quando ganhava de mim sem nenhum esforço. Tá no jogo é pra usar, menor. Então tá bom, tá no jogo é pra usar, vamos lá, hein. Eu me matei sem querer, mas tá tranquilo. Eu adoro essa bazuca. Vai se fuder, vai se fuder. Ah, eu matei o boss, lol. Mitgrinder. Essa é a arma que eu tô pensando. Não, não é a arma que eu tava pensando. Man, I'm dead. Deixa eu testar esse Mitgrinder aqui. Eita porra, estou levando balas. De onde estou sendo embalado aqui? Essa arma é uma bosta.
Chua! Ai, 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 ui, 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 ui. Quem tá me atirando em mim? Deve ser um sniper. Oi. Cara, eu adoro essa arma. Calma aí, deixa eu fazer um Breganite. Pronto, feito. Fui responder alguém no zap. Eu nem uso o zap, velho. Do que eu tô falando? Oh não, estou sendo atirado. Tirar essa bazuca aqui da frente. Vou trocar essa arma, né, que eu ia fazer. Ah, eu mudei minha build também, porque eu tava achando ruim aquela parada lá de ficar de ficar pegando fogo quando eu mato algum inimigo. Isso é uma bosta. Porque se eu fico perto de barris explosivos, eles explodem na minha fuça. Hello. Hello. Porém, entretanto, todavia, não tem nada muito de interessante rolando comigo, né? Só o famoso o de sempre. E com vocês, o que que rolou? Eu estou conflitado, gente. Me ajudem. Eu estou pensando, tipo, como o Borderlands 1 tá quase acabando, eu tava pensando em fazer Fallout 3, tá ligado? E aqui na Elite não tem nenhum Fallout, saca? Mas eu também estava com outros jogos em mente, entendeu? Foda-se. E cara, é difícil você escolher um jogo, porque quando você escolhe, você se commit a ele. A não ser que você poste mais de uma vez por semana, aí você pode ser multijogo, tá ligado? Agora eu não estou em condições de postar mais de uma vez por semana. Porque fim de ano e motivos. E cara, eu queria muito. Ah, essa Helena Pierce, ela morre no Borderlands 2. Spoiler! Spoiler! Quem mata ela é o Handsome Jack. Eu tava pensando em outros jogos, tá ligado? Mas, de novo, é muito comprometimento você postar uma parada regularmente, tá ligado? Eu não posto nem no meu canal regularmente, velho. Mas aqui eu sei que é um trabalho em grupo e eu respeito todas as pessoas aqui envolvidas, então eu vou um passo a mais pra postar aqui, saca? E gravar pra Elite também tem me ajudado a falar merda, saca? Oh, caralho. XP. Inacreditável. Tremendos. Então, eu vou falar logo entre os jogos que eu tô, porque eu tomei muito stunlock já. Eu tô entre os jogos de Fallout, Fallout 3, Fallout 4, Fallout New Vegas. Estou para escolher um desses. Eu também estou pensando em alguma coisa de Game Boy, porque eu gosto de Game Boy. Ou de Nintendo DS, é para todos. Tipo um Pokémon da vida, vai ser maneiro fazer outro Pokémon da vida. Tipo, perguntar qual é o Pokémon favorito da galera e fazer um hack com começar com esses Pokémons e zerar o jogo descompromissadamente, sabe? Estou levando bala. Olha um badass bruiser. Quer saber?
Man, I'm dead. E essa parada do Pokémon, eu ia perguntar pra cada membro da equipe qual o Pokémon favorito deles. E depois que eu perguntasse isso, eu ia fazer uma run hack pra começar com esse Pokémon, entendeu? Igual eu fiz no passado com o Pokémon Emerald. Eu acho que vai ser, no mínimo, engraçado torcer pra. pros. Pokémons das pessoas, essa é a ideia, saca? Mas me diga aí o que vocês acham. Eu vi falando bem de Fallout 3, o povo gostou de Fallout, da ideia de eu fazer Fallout 3, saca? Que eles nunca tiveram um Fallout aqui na Elite, se eu não tô enganado. Dele. Olha, eu não tô puto com Claptrap hoje eu tô chill. Cara falou, para de atirar, eu me rendo. É difícil saber que é o mesmo dublador pra todos os bandidos. Mas é isso aí, molecada. Digam aí nos comentários, por gentil, ele na Pierce aqui. Você vai morrer no Borderlands 2. Você vai morrer no Borderlands 2. E sabe por que a cara dela é toda deformada desse jeito? Aqui, ó. Ela é toda deformada desse jeito porque o marido dela deu um colar para ela que tinha feromônios de skeg. E um skeg pulou na cara dela e. Aí o Jack, quando ela fala isso pro Jack, pro Handsome Jack, ele fala: Meu Deus, que filho da puta, como é que tá seu marido hoje? Aí ela fala: Ele tá morto. Aí ele dá um tiro na cabeça dela: Plou! Agora vocês também têm alguma coisa em comum, porque vocês dois estão mortos. KKKKKJJJJJ. É assim que a gente descobre como Helena Pierce morre. Logo no começo do Borderlands 2, isso daí. Anyways. Parece que tem alguém chamando aqui na frente. Oh boy, eu não quero pausar o vídeo. Pra onde que eu estou indo? Eu estou bêbado? Eita porra, eita porra, eita porra, eita porra. Morto. 3 de XP. Tremendos. Ai, ainda bem que alguém foi atender a porta pra mim, porque na moral, velho. Eu estou me divertindo e gravando para Elite Clans. Anyways. Cara, ontem eu fiz. Oh, tipo, ontem eu fui no mercado e eu comprei. Eu achei que eu tinha comprado filé de. Não é filé, é carne de porco, tá ligado? Em pedaços inteiros, tá ligado? Tipo. Digamos que. Vai, eu achei que eu tinha comprado bisteca, né? Ou corte estilo bisteca, que é tipo. É uma linha de carne com osso, foda-se. Mas quando eu fui ver, era pedacinhos de porco cortado em cubinhos, mano. Eu
Fiquei chateado, cara. Falei, caralho, que merda, mano. Eu queria um negócio mais pra praticidade, saca? Mas, é, tipo, você põe na frigideira ou põe no grill. A bisteca, no caso, né? Tempera ela lá em cima mesmo, foda-se. E tá pronta, saca? Mas aí eu tive uma ideia. Eu falei, ah, eu vou ficar meio freak. Então o que que eu fiz? Eu peguei o. Eita, cu. Então o que que eu fiz? Eu peguei o. Esses pedacinhos de porco. E eu ralei um pouquinho de gengibre. Ah, depois que eu ralei um pouquinho de gengibre, eu peguei um alho, eu espremi em cima do gengibre. E joguei shoyu por cima e fiz e fiz um misturadinho, saca? Ai, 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 ai. E fiz um misturadinho com esse molho. Aí eu peguei uma frigideira grande, né? Em formato de cuia. Não era uma wok, mas era algo. Era uma mini wok. Ah, não! What? Ok. E eu coloquei a. Ah, tem um boss aqui, né? Ok, aí eu peguei essa mini wok. Eita porra. E coloquei o gengibre, né? Essa misturinha de gengibre, shoyu e alho. É, fritei um pouquinho. Não fritei, né? Esquentei um pouquinho. Coloquei um pouco de água, né? Porque shoyu tem muito sal. E botei o porco cortadinho ali dentro. Irmãozinho. O bagulho tava ficando. Veio um cheiro inacreditavelmente bom daquela panela, que você não tá ligado. E tinha uns pedacinhos de porco com gordurinha. E eu deixei aqueles pedacinhos lá por mais tempo pra dar mais uma, né, uma soltadinha de sabor. Que gordura igual a sabor. Só que aí foi evaporando a água. E meio que. Não, não sei por que, mas parece que caramelizou. O shoyu caramelizou, mano. Foi meio bugado isso daí. Ah, eu botei um pouquinho de vinagre também. Só um tiquinho. De vinagre. E um pouquinho de açúcar, né? Só pra. Por isso que caramelizou agora que eu lembrei. Porque eu botei um pouquinho de açúcar e vinagre ali. Você pode falar, açúcar e vinagre. Calma, calma, filha da puta, calma. Aí eu coloquei mais água, né? E deixei o negócio cozinhar no próprio suco do porquinho. E naquela mistura toda. Aí eu lembrei que eu tinha tomado meu antialérgico, né? E eu botei por cima pimenta do reino. E finalizei com cebolinha, né? Depois que terminou de cozinhar tudo. Eu finalizei com cebolinha. Eu ia colocar batata, mas eu não tinha batata. Tinha cenoura picada, cozida. E eu não achei que fosse combinar, mas eu coloquei mesmo assim, saca? Porque é minha janta, foda-se. E meu irmão, deixa eu te contar. O negócio ficou insanamente bom. Tipo, uau, que surpresa! Você bota ingredientes numa panela e ingredientes gostosos numa panela e a comida fica gostosa. Uau, choque! Eu sei, mas caralho, o bagulho ficou muito bom, velho. O gengibre deu um negocinho, a pimenta do reino deu um negocinho, deu uma ardidinha maneira. Eu não morri porque eu tomei antialérgico. E o porco tava cozinhado perfeitamente naquele caldinho todo lá. Eu não botei nem sal, mano, porque o shoyu já é bem salgado. E cara,
A cenoura eu achei que ia ficar uma bosta, mas a cenoura ela absorveu o caldinho, um pouquinho do caldinho, tá ligado? Mano, a cenoura ficou com sabor, velho. Ah! Muito bom, velho. Eu não sou o melhor cozinheiro do mundo, tá ligado? Mas puta que pariu, aquilo ficou bom, mano. Botar o molhinho daquela carne com a cenourinha em cima do arroz, meu amigo, eu tô com fome só de falar. Estou. Ah, é, a gente vai matar um boss agora, né? Então, as medidas corretas da minha receita, eu não sei, eu fiz tudo no olho. E deu certo, não ficou muito salgado. Ficou um bagulhinho meio agridoce e picante. Com um porquinho. Mano, sensacional. Pega no berimbau. Então, Hack Hive, foi mal, mas eu tenho um Hive Mind aqui. Eu tirei no baú na cagada e você vai mamar. Tiro no cu, tiro no cu! Tiro no cu, tiro no cu! Sem cu, sem pinto e provavelmente sem órgão reprodutor, porque esse bicho. Não, eu falei errado. Sem pinto! Não tem pinto esse bicho. Ah, eu não sei qual é a frase inteira lá. Mas o final da frase é sem cu, porque essa porra provavelmente se alimenta de radiação. Meu Deus, eu sou muito bom, velho. Puta que me pariu. Ah, é. Sem boca, sem pinto e provavelmente sem cu, porque essa porra se alimenta de radiação. Essa era a frase. Mas esse bicho tem boca, então. Ok. Um hack mortal. Caralho! My name is Chef. Ai, caralho, velho, eu sou muito burro, velho. É lógico, né, mano? Quando eu não cago na entrada, eu cago na saída. Não tem como. Esse é estilo rank não de ser. Mas depois da minha aventura culinária, sobrou aquele pedaço com gordura na. Porque eu não vou comer um pedacinho de porco com gordura pra cacete, saca? Aí eu cortei em cubinho a gordura, né? A gordura do porco. Eu lavei ela antes. Sim, eu lavei pra tirar o tempero dela. Cortei o cubinho, porque eu não sei se cachorro pode comer shoyu, tá ligado? Eu não vou arriscar. Mas enfim, eu cortei aquela gordura em cubinhos. E quando eu fui dar ração pro meu cachorro, eu joguei essa gordura no. Eu joguei essa gordura na ração e misturei. Irmãozinho, meu cachorro ficou muito feliz, cara. Muito feliz. Puta que pariu. Eu vi até ele arrastando o potinho dele, tipo, de lambendo o pote, cara. Eu fiquei muito satisfeito com isso. Mas é isso aí, você cuida. A minha tia também adorou. Ela falou que tá uma delícia. Não sobrou pra minha mãe porque ela saiu. Ela foi comer um churrasco lá beneficente. Ah, e o churrasco beneficente aqui de Peruíbe que ela arranjou com os amigos dela juntou comida para 30 famílias, cara. Isso antes de começar o evento. Eu fiquei muito feliz, muito, muito feliz. E no evento eles arrecadaram mais comida. Para você entrar no evento você tinha que dar 1 quilo de alimento não perecível. E, cara, foi muita. A gente conseguiu ajudar muitas famílias, muitas, muitas famílias. Foi muito maneiro. Mas é isso aí. Foi uma semana boa. Minhas aventuras culinárias e. Não teve nenhuma coisa absurda no mercado, porque tá tudo muito caro e tem muita pouca gente no mercado. Eu só tô conseguindo comprar o que eu consigo.
Porque eu sei uns macetinhos do mercado que eu vou nos dias que tem umas promoção braba e eu conheço também bastante gente lá que faz, oh, não faz. Não. É, tá, eu sei que tá 30 conto, mas você pode fazer, sei lá, tipo, 25? Saca? Então, é isso aí. A gente vai vivendo como pode, vai vivendo como dá, molecadinha. E o vídeo já vai ficando por aqui. Já tô há 25 minutos falando bosta. Espero que vocês tenham gostado de eu me ouvir falar merda. Esse mini podcastzinho aqui dentro do drama. E a gente tá quase no final de Borderlands, molecada. Então vamos que vamos. E é isso aí, meninada. Um abraço e um beijo para todo mundo. E espero que vocês tenham um ótimo final de semana. Espero que vocês tenham uma ótima semana. E é isso aí, meus lindos. Falou! Peraí, cadê o botão de parar aqui? Achei o botão de parar, achei!